shake them, shake them, shake them. Chacoalha a pessoa perto de você. Tell him, hey, it's my time. Fala pra ele, hey, é o meu tempo. But say it like you mean it. Say, hey, it's my time. Como você fala sério, é meu tempo. Move out of my way. Saia da minha frente. Come on, tell him, move out of my way. Saia da minha frente. Because when it's my time, porque quando é o meu tempo, I don't care who's in front of me. Eu não quero saber quem está na minha frente. I don't care who's beside me. Eu não quero saber quem está do meu lado. One thing for sure, uma coisa com certeza, I'm getting what's mine. Eu vou pegar o que é meu. What the Lord has promised me, o que Deus tem me prometido, I'm going after. Eu vou atrás. So understanding my time, só eu vou tomar meu tempo. If it means, significa losing a friend, se isso significa perder um amigo, if it means, se isso significa leaving a person behind, deixar uma pessoa para trás. One thing for sure, uma coisa com certeza, I'm going after. Eu vou atrás, vou correr atrás. Amen. Amém. It is an honor and a privilege. É uma honra, um privilégio. To be here once again. De estar aqui mais uma vez. I feel extremely honored. Eu estou extremamente honrado. To be in this house ministering the word of God. De estar nessa casa ministrando a palavra de Deus. At this conference. Nessa conferência. I was hollering with y'all. Eu estava cantando com vocês. I was jumping. Eu estava pulando. Man, when you guys were declaring, hey, this is my time. Quando vocês estavam declarando, esse é o meu tempo. Hey, I was with y'all. Eu estava com vocês. So tonight, hoje à noite, I want you to know, eu quero que você saiba, I'm going to give you guys everything that I've got. Eu vou dar tudo que eu tenho. Because God has ministered into my heart. Porque Deus tem ministrado no meu coração. A word, uma palavra, that reflects, que dá uma reflexão. The understanding, understanding, uma reflexão de entendimento. What is our time? O que é o nosso tempo? In understanding our time, e entendendo nesse tempo, it means sacrifice. E significa sacrifício. It means giving up. Significa deixar coisas para trás. So, before I start the word, antes de eu começar a palavra, I want you to lift your hands up eu gostaria with que me. Você levantasse sua mão comigo. As high as you can. I'm going to ask the worship mais team to help que me. Você puder, eu gostaria de convidar o grupo. Come on, de lift vou passar as comigo. High as you can. Levanta o mais alto que você puder. So let hope rise. Darkness trembles in your holy light. Every eye will see Jesus, our God, great and mighty to be praised. Once again, so let hope rise. Come on, darkness trembles in your heart. As high as you can. As high as you can. As high as you can. I feel the presence of God in this place. I feel the anointing of God in this place. I want you to sing it out. And with everything, with everything, we will shout for your glory. With everything, with everything, we will shout. Come on, let your voice, your praise, come on, with everything, with, come on, move out of your comfort zone. Come on. Shout for your glory. With everything, with everything, we will shout.
With your hands lifted up. Com suas mãos levantadas pro alto. Declare it and decree. Declara que come on, let your voice. Oh, I feel God in this place. Eu senti a presença de Deus neste lugar. Come on, let your voice. Chamemos a voz. Come on, let him up. If you have your Bible with you, se você tem a sua Bíblia com você, I want you to open it to Matthew chapter 14. Quero que você abra em Mateus capítulo 14, verse 21. We're going to read a couple of verses. Estaremos lendo alguns versículos. I want to thank the pastor of this church, o pastor desta casa, Pastor Wagner, Pastor Wagner, Pastor Rose, Pastora Rose. Come on, give them a clap offering. Dá um aplauso for their lives, por as suas vidas, for the trust, pela confiança, and the vote of confidence, e o voto de confiança, that they have given me, que eles tiveram para com a minha vida. I want to thank the youth leaders. Gostaria de agradecer aos líderes dos jovens. The teen leaders. Os líderes dos adolescentes. For the invite. Pelo convite. Man, I feel extremely honored. Eu me sinto extremamente honrado. Quickly, if you didn't bring your Bible. Bem rápido, se você trouxe sua Bíblia. If you have a smartphone. Se você não trouxe sua Bíblia, se você tem um telefone. Quickly iPad. Download the Bible app. Rapidamente baixa o aplicativo da Bíblia. So you can join us in reading. Para que você possa junto conosco estar lendo. It is a custom of mine. É um costume meu. To stand for the reading of the Word of God. De estar em pé para a leitura da palavra. So I invite you all. So, então eu convido. To stand as we read the Word of God. A todos vocês para que sejam em pé. For you. Who is a young person? Para você, jovens. You came since Thursday. Vocês vêm aqui desde quinta-feira.
You've been sitting around next to that person that you like. Você tá sentado perto da pessoa que você gosta. But you haven't yet found that confidence to speak to that person. Mas você não tem não achou aquela força de conversar com essa pessoa. I'm going to give you a quick advice, you know, because we're in a youth conference. Vou te dar conselho bem rápido porque a gente está numa conferência de jovens e adolescentes. If you see that he or she doesn't have a Bible. Se você vê que ele ou ela não tem uma Bíblia. Quickly, get. Bem rápido. Get right beside her. Chega bem pertinho dele ou dela. And here's a quick tip. E aqui está o segredinho. Tell her, girl. Fala para ela, menina. I was reading the book of Numbers. Eu estava lendo o livro de Números. I saw that yours wasn't here. Mas eu vi que o seu número não estava lá. Quick advice, you know? É conselho, sabe? So if tonight you're sitting next to that person that you like, se você está sentado perto daquela pessoa que você gosta, you haven't yet talked to her. So e você ainda não conversou com essa pessoa. You didn't talk to him either. E você não conversou com ele também. There's the hint. Aí está o conselho. If you found Matthew chapter 14 verse 21, say amen. Se você achou Mateus capítulo 14 fala 21, diga amém. Verse 21. About 5,000 men were fed that day, in addition to all women and children. Verse 22. Immediately after this, Jesus insisted that the disciples get back into the boat and cross to the other side of the lake. While he sent the people after sending them home, he went into the hill by himself to pray. Night fell while he was there alone. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from land, for a strong wind had risen and they were fighting heavy waves. Verse 25, about 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them walking on the water. When the disciples saw him walking on water, they were terrified. In their fear, they cry out, "It's a ghost!" But Jesus spoke to them at once. "Don't be afraid," he said. "Take courage." Verse 28. Then Peter called to him, "Lord, if it is really you, tell me to go to you." Versículo 1. Os que comeram foram cerca de 5,000 homens, sem contar mulheres e crianças. Logo em seguida, Jesus insistiu com os discípulos para que entrassem no barco e fossem adiante dele para o outro lado, enquanto ele despedia a multidão. Tendo despedido a multidão, subiu sozinho a um monte para orar. Ao anoitecer, ele estava ali sozinho. Mas o barco já estava a considerável distância da terra, fustigado pelas ondas, porque o vento soprava contra eles. Alta madrugada, Jesus dirigiu-se a eles, andando sobre o mar. Quando viram andando sobre o mar, ficaram aterrorizados e disseram, "É um fantasma!" E gritaram de medo. Mas Jesus imediatamente disse, "Coragem, sou eu, não tenham medo." "Senhor," disse Pedro, "se és tu, manda-me ir ao teu encontro por sobre as águas." You may be seated. Você pode tomar o seu assento. The Bible reflects a time. A Bíblia reflete num tempo. That the disciples were walking with Jesus. Na qual os discípulos estavam andando com Jesus. And throughout that time. E entre esse tempo. They saw the miracles. Eles viram milagres. They saw the wonders. Eles viram coisas maravilhosas. For being beside Jesus. Já por estar do lado de Jesus. Meant. It meant. Isso significava. That you got to see. Que eles tiveram a oportunidade de ver. Miracles. Milagres. Wonders. Coisas maravilhosas. Things from the natural become supernatural. Coisas que do natural se tornaram sobrenaturais. Yet. Mas mesmo assim, these men, esses homens, were with Jesus, que estavam com Jesus, when he fed the 5,000 people, more than 5,000 people, quando ele deu de comer mais de 5,000 pessoas, Jesus sends them away. Jesus mandou eles para uma longa distância. Hey, listen, escute,
I'm gonna meet with you guys in the other side. Eu vou encontrar com vocês no outro lado. Take the boat. Leva o barco. Go to the other side. Vai pro outro lado. And I'll meet up with you. E eu encontrarei com vocês lá. Meanwhile, Jesus went to pray. Mas mesmo assim, nesse mesmo tempo, Jesus se afastou. The disciples were in the boat. Os discípulos entraram no barco. In the boat. E no barco. The Bible says that a storm arose. Que a Bíblia diz que se levantou uma tempestade. Heavy waves began to crash in the boat. E uma ondas altíssimas começaram a bater sobre o barco. And now. E agora. The men that were with Jesus. Os homens que estavam com Jesus. At all times. Todo o tempo. Are there alone. Estavam ali sozinhos. Without him. Sem ele. Facing the currents. Passando dificuldade com a tempestade. And now they have to come up into their own way. E eles agora tinham que descobrir a sua própria forma. They have to think for themselves. Eles tinham que pensar por ele mesmo. What am I gonna do? O que é que vamos fazer? I'm in a messed up situation. Eu sou numa situação bem confusa, bem complicada. What am I gonna do? O que é que eu vou fazer? Immediately, to make it even worse. E para piorar as coisas, they begin to see like a man figure. E eles começaram a ver um homem vindo, walking on the water, andando sobre as águas. Now, e agora, you can imagine this. Você pode imaginar isso. They freaked out. Eles ficaram aterrorizados. They went crazy. Eles ficaram doidos. They were, if it was today, se fosse hoje, somebody would be updating their Twitter account. Todo mundo estaria nas redes sociais. Hashtag OMG. Fazendo hashtag, oh, hashtag meu Deus. Flipping out. Hashtag, oh, estou. Hashtag for my hashtag, oh Lord. Hashtag do hashtag, oh Senhor. Man, these were men that knew Jesus. Esses eram homens que conheciam Jesus. Now flipping out. Agora eles estão aterrorizados. Man, what's going on? O que está acontecendo? Now imagine these men. Imagine esses homens. Talking to each other. Falando entre eles. I can imagine Thomas. Eu posso imaginar Tomé. Man, we should have stayed in the shore. We should have stayed on the beach. A gente poderia ter ficado lá na praia. Yeah, we should have stayed there. A gente devia ter ficado lá. But now we came into the boat. Mas agora a gente entrou no barco. Now all this stuff is happening agora to us. Agora essas coisas todas estão acontecendo conosco. If I jump in, I'll die. Se eu pular, eu vou morrer. If I stay in the boat, I die. Se eu ficar no barco, eu morro. Man, I'm not doing nothing. I'm staying here. Eu vou ficar aqui. If I go, I'll die. If I stay, I die, man. The odds are against me. Se eu for, eu morro. Se eu ficar, eu morro. Então. He probably thought, I'm not a strong swimmer. Ele provavelmente pensou, não sou um bom nadador. I'm not gonna make it to shore with all these waves. Eu não vou conseguir chegar até a areia com essas ondas todas. But yet. Mas mesmo assim. He still stayed in the boat. Eles ficaram no barco, seeing Jesus walking vendo Jesus andando com subindo a sua. Now understand this. Agora entenda isso. Many times in our own lives. Muitas vezes na nossa própria vida. We say we face circumstances. Falamos servimos a Jesus. We face challenges. Passamos por desafios. We face situations of discomfort. Passamos por momentos de desconforto. That try to distract us. Que tentam nos distrair. And try to make us lose sight. And focus. Que tentam nos tirar o nosso foco, perder of who God really is. Perder o foco de quem Deus é. One thing we have to understand. Uma coisa que temos que entender. That God. Que Deus. Has given us a compass. Nos deu um compasso. He gave us a compass. Ele nos deu um compasso. To navigate us. Para podermos navegar. That compass. E esse compasso. Is the word of God. É o próprio Deus. It's the word of God. É a palavra de Deus. Because it is the lamp to our feet. Porque é a lâmpada para os nossos pés. And the light to our path. E é a luz para o nosso caminho. Lamp to our feet so we can see where we're positioning. É a luz para os nossos pés para podermos ver onde estamos pisando. Light to our path so we can understand where we're going. Luz para que possamos ver onde estamos indo. Understand this. Entenda isso. Your position. A sua posição. Will lead you. Vai levar. And guide you. E vai guiar. To your destination. A sua destino.
But before you receive your position, mas antes de você receber a sua posição, and position yourself right, então posicione-se corretamente. God gives you a provision, a vision. Deus te deu uma visão. And he will provide you. He will give you a provision for your vision. Ele te dará uma, ele proverá para a sua visão. So understanding where you're setting up. Understanding where you're standing, where you're positioning entende, yourself. Entende, quando você está posicionado, will lead you to where you're going. Vai mostrar para onde você está indo. If I know, se eu soubesse, that if I know, se eu souber, se eu souber, if I know that my goals, to reach my goals, se eu souber que para chegar aos meus alvos, metas, alvos, I need to set myself upright in a position to reach it. Eu preciso me colocar numa posição certa. I have to understand that the amount of strength that I'm going to take to reach it, que eu tenho que entender que o tempo que eu vou levar para chegar à minha meta, I might not have it at the time. Eu não tenho. I might not have it at that time. Eu talvez não tenho naquele momento. But understanding who God is in my life. Mas entendendo quem Deus é em minha vida. Hey, I'm gonna take. Hey, eu vou tomar the leap of faith. Um passo de fé. Because I don't walk. Because by sight. Eu não ando por vista. I walk by faith. Eu ando por fé. And walking by faith. E andando por fé, pela means, fé. Significa. Hey, I trust in God. Eu confio em Deus. I believe in eu God. Eu acredito em Deus. I put my confidence in eu God. Eu pôr a minha confiança em Deus. I put my trust in God. Pôr minha confiança em Deus. If He is for me. E Ele mostrou. If He is for me. If He is for me. Se Ele for por nós. Who shall be against me? Quem será contra nós? Hey! Hey! It's time. É hora. To wake up. Para acordar. Hey, it's time. É hora. To understand where you are. Para você onde vai. Understand where you're standing. Entender onde você está. Understand where you're going. Entender onde você vai. Because what God has for you. Porque o que Deus tem para sua vida. Goes beyond your imagination. Vai mais além do que a sua imaginação. Goes beyond your sense of urgency. Vai mais além do seu senso. Goes beyond your sense of doubt. Vai mais além da sua dúvida. Hey, hey, it's time. É hora. Hey, it's time. É hora. Wake up. Acorde. Smell the coffee. Cheira o café. Come on, wake up. Smell the coffee. Slap somebody. Say, hey, wake up. Dá um tapa alguém e fala assim, acorde. Peter simply does this. Jesus simplesmente faz o seguinte. Peter says this. Pedro somente falou o seguinte. Lord, is that you? Quem é? É você? Lord, is that you? Senhor, é você? Jesus says, yes, it is I. E Jesus falou, sim, sou eu. Peter looks around. Pedro olha a sua volta, ao seu redor. There's 12 of us here. Tem 12 de nós aqui. Man, Jesus is there. Jesus está ali. The waves are crashing over here. As ondas estão batendo contra o barco. Man, I'm not staying with these guys. Eu não vou ficar com eles. These guys are panicking. Eles estão aterrorizados. And the guy who comforts me is right there. E o que me conforta está ali. I'm coming out of this. Eu vou sair dessa situação. Come on, smack somebody up the head and say, hey, I'm coming out of this. Seu lado e fala assim, sai dessa situação. Come on, tell them, I'm coming out of this. Fala, eu estou saindo dessa situação. But here is the key to that text that we just read. Mas aqui está a chave para isso. Jesus says, take courage. Jesus falou, toma coragem. When they were screaming, it's a ghost. Quando eles estavam gritando, é fantasma. Jesus says, hey, take courage. Jesus falou, ei, toma coragem. Right there, Jesus was simply saying this. Jesus simplesmente estava dizendo isso. Hey, get it together. Hey, põe, coloca suas coisas no lugar, sua vida no lugar. Hey, get it together. Coloca suas coisas no lugar. Stop flipping out. Stop flipping out. Stop going crazy. Para de ficar doido, para de se aterrorizar. Hey, come out. Hey, saia para fora.
And immediately right there when I read those exact words when Jesus says, take courage. E quando Jesus falou essas palavras exatamente, toma coragem. I began to reflect. Eu comecei a refletir. Another man who God spoke to in the Bible. Sobre outro homem que Deus falou na Bíblia. And he said, take courage. Ele falou, toma coragem. It was Joshua. Que era Josué. Jesus, God spoke to him. Deus falou com ele. For over three times, take courage. Mais de três vezes, toma coragem. And what happened? E o que aconteceu? There was an obstacle in this way. Tinha um obstáculo na sua frente. An unmovable obstacle. Um obstáculo que não dava para ser removido. But going up against an unstoppable force. Que estava indo contra uma força que não se podia parar. Who is God? Que é Deus. An unstoppable force. Uma força que não pode ser parada. When it meets an unstoppable object. Quando encontra com um obstáculo. It means something great will happen. Significa que algo grande vai acontecer. Your greatest moments, os seus momentos graciosos, will come, chegarão, when your comfort zone ends, quando a sua zona de conforto terminar. Your greatest moments, os seus momentos graciosos, will end, terminarão, when your comfort zone ends, quando a sua zona de conforto terminar. When you say, Lord. Quando você fala, Deus, I'm taking courage. Eu estou tomando coragem. Lord, I'm gonna take the leap by faith. Senhor, eu vou tomando o passo de fé. I'm gonna walk by faith and not by sight. Eu vou andar pela fé, não pela vista. And I know that my faith. E eu sei que a minha fé. I know that my faith. Eu sei que a minha fé. Comes from listening to the word of God. Eu posso me meter à palavra de Deus. My faith comes from listening to the word of God. Que a minha fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. Who is the compass to my life? Que é o compasso para a minha vida. So. I'm putting my faith into action. Então eu estou colocando minha fé em direção. Because faith without works is dead. Porque fé sem ação é morte. Understanding my faith. Entendendo a minha fé. Is able. It is able. É bom. It is able. É capaz. É capaz. To move mountains. É capaz de mover as montanhas. It's capable. Of breaking down walls. É capaz de quebrar as muralhas. Breaking prison chains. Quebrar as correntes. Open up strongholds. Quebrar as correntes. Your faith. A sua fé. Has. Your faith. A sua fé. Has the ability. Tem habilidade. To take you where you are. De tirar você de onde você está. And put you where God wants you to be. E colocar em outra posição. And put you where God has promised you to be. E colocar na posição que Deus quer que você esteja. But first, you got to take that leap. Então Deus quer que você tenha esse You got to take that courage. Você tem que tomar essa coragem. If it means. E que significa? Leaving 11 behind. Deixar tudo para trás. And leaving 11 in the boat. Deixa tudo no barco. And say, I'm coming out of this. E falar, eu estou saindo disso. I'm stepping into my promise. Eu estou I'm stepping into where God has promised me to be. Eu estou indo para onde Deus quer me colocar. I'm going from the natural. Eu vou sair do natural into the supernatural. Para o sobrenatural. I'm going from the regular. Eu vou do regular. To the over and over. Coming. E para o sobrenatural. I'm overcoming. Eu vou conseguir vencer. I'm overcoming this. Eu estou vencendo isso. This situation is not meant for me to live. Essa situação não é para mim viver. This situation is not meant for me to stay stuck in. Não é para você ficar parado nessa situação. This situation is meant for me. Essa situação é para eu. To grow from it. Para sair dela. But the only way I can grow from it. Mas a melhor maneira que eu posso crescer dela. It is if I take courage. É se eu tomar coragem. I gotta take courage. Eu tenho que tomar coragem. Peter leaps out of the boat. Pedro sai do barco. Hey, huh? This is good. Hey, isso é bom. Y'all,
looking inside the boat. You're missing. Ele está olhando para os irmãos, para os outros discípulos. Yo, this is crazy. E falando, isso é loucura, isso é doideira. This is like concrete. Esse é que nem um concreto. Y'all don't know what you're missing. Vocês não sabem o que vocês estão perdendo. And I can imagine. Eu posso imaginar. I can imagine the ones in the back. Os outros atrás dele no barco. Fool, it was supposed to be me. See, I listened to you. Devia ser eu. Hey man, it should have been me. Devia ser eu. Hey, have you ever noticed that those times? Você já reparou que tem aqueles momentos? That a person steps out of their comfort zone in order to conquer. Que a pessoa sai do seu, da sua zona de conforto. In order to conquer something that they really wanted. Para conquistar uma coisa que eles muito queriam. There's always those that stay behind. E tem aqueles que ficam para trás. Man, it should have been me. E fala, devia ser eu. Man, it should have been me. I should have done that. Eu devia ter feito isso. I should have done this. Eu devia ter feito aquilo. It was like the brother said during the offering. It's like the brother said during the offering. É o que o irmão falou na oferta. You gotta take the risk. Você tem que tomar um risco. You gotta take the risk. Você tem que tomar um risco. Shake the person next to you. Come on, shake him, shake him, shake him, shake him. Shake him like you mean it. Hey, hey, você. Hey, hey. Tell him, hey. Fala pra ele, hey. Come on, yell at him, yell at him. Tell him, don't worry, you're in church. Come on, you're in church, don't worry. Hey, hey. Hey. It's your time. É a sua, momento. Come a sua on, tell me, hey! Fala mais uma vez, hey! Come on, yell at me, hey! Mais uma vez, hey! It's your time. É a sua hora. Come out of the boat with me. Sai do barco comigo. Come out of your comfort zone with me. Sai do barco comigo. Let's step into the supernatural. E vamos pisar sobre o sobrenatural. And I can imagine those men. Eu posso imaginar aqueles homens. Looking at Peter take the first step. Olhando para Pedro tomando o primeiro passo. And heading towards Jesus. E andando para o caminho de Jesus. The ones that stayed behind. E os que ficaram para trás. Stayed with reason. They stayed because their sense of reason. Eles ficaram por causa de uma razão. O senso de razão. O senso de razão. It didn't allow them to take that leap of. O senso de razão deles não deixou eles tomar aquele passo de fé. Reason and common sense. Razão e bom senso. Made them stay where they were. Fez com que eles ficassem onde eles estavam. Stuck. Para. Stuck. Parados ali. Presos. The only one. E o único. That said, hey, I'm coming. I'm in a tough situation as you. Eu tô na mesma situação que vocês. Hey, but I'm coming out of this. Eu tô saindo disso. Hey, this is not meant for me. Isso não é para mim. I know it. Eu sei que eu conheço ele. I'm coming out of this. Eu estou saindo dessa situação. I'm stepping to my future. Eu estou pisando pro meu futuro. Many times in our lives. Muitas vezes em nossas vidas. We face situations that will try to drag us down. Passamos por momentos que tentam nos puxar para baixo. And we get stuck. E ficamos presos. In that situation. Nessas mesmas situações. Lord, where are you, Lord? Lord, where are you, Lord? Perguntando, Deus, onde você está? But you forget. Mas esquece. Jesus said. E Jesus falou. In this world you shall have affliction. Que vocês neste mundo terão as aflições. But be of good cheer. Mas tenha bom ânimo. Because I have overcome the world. Porque eu venci as aflições. You can overcome it. You can overcome that situation too. Você pode sobreviver a essa situação também. Because the same God that was yesterday. Porque o mesmo Deus que era de ontem. Is today. Hoje. And forever. É para sempre. And will ever be. E sempre será. The Alpha. O Alpha. Omega. O Omega. The first. O primeiro. The last. O último. The beginning. O princípio. And the end. O fim. Jehovah Rapha. O Jeová Rafa, the provider, o Deus provedor, Jehovah Nissi, He reigns in victory. The situation you're living in today, a situação que você está vivendo hoje. Wake up, it's time.
Hey, wake up, it's time. Acorde, acorde, hey, é wake tempo. Up, it's time. Acorde, é tempo. Hey, wake up, it's time. Acorde, é this tempo. Is your time. Esse é o seu tempo. This is your time. Este é o seu tempo. Step out. Levante-se. Come out of the boat. Saia do barco. It's your time. Esse é o seu tempo. Step into where God anda pelo sobrenatural. Is calling you. Ele está chamando step você. Step into where God is saying, take courage. Take courage. Toma coragem. Take courage. Toma coragem. Take courage. Toma coragem. I will do. God says I will do. God says I will do. Deus está falando, eu farei. Exceedingly abundantly and coisas above mais que all você that possa you pensar. Ask of me. All you gotta do is believe in me. Tudo que você tem que fazer é acreditar em mim. Come out. Saia come para out of the boat. Saia do barco. We have to understand that we're the light of this world. Temos que entender que nós somos a luz deste mundo. And the light of this world. E a luz como luz deste mundo. Means to not conform with the things of this world. Significa não andar na visão deste mundo. Romans 12:2 tells us. Romanos 12:2. To not conform to the things of this world, but transform it. Não se compare com as coisas deste mundo, mas seja transformado. Quickly, if you have your iPhone. Rápido, se você tem sua Bíblia. What does it mean to be the light of this world? O que significa ser a luz deste mundo? If you have a smartphone that has one of these lights. Se você tem celular que tem come on, I want you to lanterna, turn it on. Eu quero que você ligue. Come on, everybody. If you have a phone, todo mundo, eu sei que todo mundo tem telefone aqui. What does it mean to be the light of this world? O que significa ser a luz deste mundo? Simply this, can we black out the lights? Tem como apagar todas as luzes? Can we hit the blackout in every single light? Tem como apagar todas as luzes? Simply this. Significa isso. Being the light. Sendo a luz. In the midst of the darkness. Na escuridão. Be the light. Sendo a luz. That lights the way. A luz é o caminho. That lights the way. A luz é o caminho. For those that are behind and para lost. Para aqueles que estão atrás de nós e perdidos. To be the light of the world. Para ser a luz do mundo. It means. Significa. This. Isso. Lighting up in the midst of the darkness. Sendo luz no momento de escuridão. If that is you. Se isso é você. If that is you. Se isso é você. And you're saying, Lord. Você está falando Deus. Tonight is my night. Hoje é minha noite. Lord, Deus. Tonight is my night. Hoje é minha noite. Tonight is my night. Hoje é minha come noite. On, lift it up as high as you can. Come on, stand to your feet. Stand to your feet. Levante-se. Stand to your feet, Lord. E fale, Deus. I want to light up the world for you. Eu quero ser a luz, continuar sendo Lord, a luz. Lord, I want to light up the world for you. Eu quero ser a luz deste mundo para ti. I'm leaving my comfort zone. I'm going to leave my comfort zone. Eu estou saindo da minha zona de conforto. In order to light this world for you. Para que eu possa ser a luz desse mundo. I'm going to leave my comfort zone. Eu estou saindo da minha zona to de conforto. To be a history maker. Para fazer a história nessa nação. I'm going to be a history maker. Eu serei uma pessoa que vai fazer a diferença, historiador. I'm going to be a history maker. Eu serei historiador. In this land. In this land, nessa terra, I'm going to be a history maker. Eu serei historiador. In this world, nesse mundo, I'm not going to conform to it. Eu não vou me conformar com isto. I'm not going to conform to eu não vou me conformar. But I'm going to transform it. Eu vou transformar. I'm going to transform it. Eu vou transformar. For when Christ is in me, porque Deus está Cristo em mim. When Christ is in me, quando Cristo está em mim. The old is gone. Tudo que é velho já the se passou. New has come. E tudo se fez novo. It is a new time. É um novo tempo. It's a new season. É um novo momento. It is a new day. É um novo and dia. Seize the moment. Esse é o nosso tempo. Seize the moment. It's time. It's time. Hallelujah. It's time. It's time. Yes, it is. It's time. You're no longer the same.
This is your time, this is your time. Oh, this is your time. My God, I feel the presence of God. Meu Deus, eu posso sentir a presença de Deus. I feel the anointing of God. Eu posso sentir a unção de Deus. There's a fire that is burning in this place. There's a fire that is burning in this place. There's a fire that is burning in this place. And I can hear the Lord saying, where are the children of God who will stand up to make a difference? Where are the kids? Where are the teens? Where's the youth? Nós somos a mudança, somos a geração de mudança. Where are the people who want to make the difference? Nós somos as pessoas que vamos fazer a diferença. We weren't called. Nós não fomos chamados to just settle. Para somente ficar sentados ou like to just settle, just hey. God said he's going to bless me. Deus falou que vai me abençoar. Eu vou sentar. I'm going to put my feet up. Eu vou levantar meus pés. Bless me, Lord. Huh? Oh, Senhor, me abençoa. Bless me, Lord. Huh? Oh, Senhor, me abençoa. No, we were called to put our faith into action. Nós fomos chamados para pôr nossos pés em ação. To seize the moment. Nós fomos chamados para aproveitar o momento. For the kingdom of God is taken by force. Porque o reino de Deus é ganho pela força. Come out of the boat. Saia do barco. Come out of the boat. Saia do barco. It's time. É hora. It's time. É hora. Wake up. Acorde. Wake up. Acorde. Wake up. Acorde. I don't know about you. Eu não sei se você. But I'm understanding. Mas eu estou entendendo. That my time. Que o meu tempo. Is now. É agora. It's not meant for yesterday. Não foi para ontem. It's meant for today. É para hoje. And you might be asking, man, pastor, preacher, good word, man. You might be asking, pastor, preacher, the good word. Talvez você pergunte, pastor, você está pregando a palavra. But hey, Peter sank, man. Mas você vai falar, Pedro pecou. He sank. Oh, Pedro afundou. Peter sank. Ele afundou. You're forgetting about that part, pastor. Você está esquecendo desse detalhe, pastor. Really? I'm not because it leads me to this. Eu não estou porque me leva a isso. Even if you come out of the boat. Mesmo se você sair do barco. Peter came out of the boat and as he was walking in the waves. Porque ele estava saindo do barco, Pedro saiu do barco, ele estava andando sobre The Bible says that he began to sink because A Bíblia diz que ele começou a afundar porque began to look at his surroundings. Porque ele começou a olhar ao seu derredor. Hey man, the waves are it's hitting me in the shin. Ei, está batendo. It's hitting me in the knee. Está batendo nos meus joelhos. It's coming up to my thigh already. Está batendo na minha coxa a água. And he simply, oh Lord. E ele falou, oh, Deus, I see you, buddy. The circumstances vendo, here. Estou afundando. It's holding me, oh Lord. Me segurando, I don't think Senhor. I'm gonna make it. Eu não acho que eu vou conseguir. And he began to sink. E ele começou a afundar. Doesn't that reflect to our lives today? Isso reflete as nossas vidas hoje. Every time that we say, Lord, I'm going to do something for you. Muitas das vezes quando falamos, Deus, eu vou fazer algo para você. And you begin to leave your comfort zone. Aí quando você começa a sair da sua zona de conforto. And you begin to do something for Christ. E começa a fazer algo para Cristo. All of a sudden, the first problem that hits you. De repente, a primeira chacoalhada que você tem. You're like, oh man, maybe this wasn't meant for me. Você fala, talvez isso não foi para mim. Maybe this wasn't meant for me to do. Talvez não foi para mim fazer. Maybe I should go back to the boat. Talvez eu vou voltar pro barco. And you simply begin to doubt. E você começa a afogar. Like Peter began to doubt and Como began to sink. Pedro começou a afogar. And began to sink. E ele começou a afogar. But our assurance comes from the Lord. Mas nosso seguro vem de Deus. Jesus sticks out his hand. Jesus falou. Aleluia. Grabs his hand. Jesus pegou sua mão. Pulls him back up. Puxou ele para cima. Now. Agora. You of little faith. Homem de pouca fé.
Take my hand. Segure minha mão. Walk with me. Anda comigo. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Woo. Yes. The people in the boat. As pessoas no barco. Knew of Jesus. O sabiam, conheciam Jesus. They knew of Jesus. Sabiam sobre Jesus. But you're not only meant to only know Jesus. Não, você não precisa somente conhecer Jesus. You're meant to experience Jesus. Você tem que passar experiência com ele. You're meant to live with him. Você tem que viver com ele. That's why he said, por isso é que ele falou, in my name you shall do greater things. No meu nome vocês farão coisas maiores. Hi, in my name you shall do greater things. No meu nome vocês farão Jesus grandes is coisas. Saying, I take my hand. Jesus está falando, tô walk with me. Ande comigo. Even though you're leaving the boat one way, apesar de você estar saindo do barco de uma forma, I'm coming back a different way. Diferente. The old is gone. O velho passou. The new is coming. O novo está chegando. I'm a new person. Eu sou uma nova pessoa. Hey, you're not meant to just know Jesus. Você não know of him. Você não pode somente conhecer Jesus. Você you're tem meant to experience him. Você tem que ter experiência com ele. You're meant to have a relationship. Você tem que ter um relacionamento com ele. Hey, wake up. Acorde. Wake up. Acorde. It's time. It's time. É o tempo. This is your season. This is your moment. Esse é o seu novo tempo. Man, I feel the anointing of this. Eu posso sentir a presença de Deus. Our God, oh Jesus. Aleluia. Soko mai. Aleluia. Glória a Deus. Sinto a presença de Deus. I don't know how you walked into this place. Eu não sei como você entrou aqui nessa noite. But one thing for sure. Mas uma coisa com certeza. I know how you can walk out. Eu sei que Deus vai te fazer sair da forma que Deus vai te fazer sair. I know how you can walk out of here. Eu sei como você pode sair daqui. I don't know how you came in. Eu não sei como você entrou. But I know how you can get out. Mas eu sei como você pode sair. I'm going to make this altar call. Eu vou fazer essa chamada. If you're a young person in this house. Se você é jovem adolescente nessa casa. And you're saying, Lord. E você está dizendo, I'm Deus, stuck in a situation. Eu estou parado, estou preso nessa situação. But I know this is my time. Eu sei que este é o meu tempo. I know this is my season. Eu sei que esse é o meu I know this is my moment. Esse é o meu momento. Run out of your seat to this altar right now. Eu quero que você corra para esse altar. Run out of your seat. Run, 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 eu quero run, que run, run. Você corra, corra, corra para esse altar. Run, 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 run out of your seat. Corre, corre, saia do seu lugar. Oh yeah. You make me brave, 'cause you make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. I hear God calling you out, calling you out.
and every eye closed. Com todos os olhos fechados. I want the ushers and the deacons, the ushers and the deacons, os diáconos, to help me right now. Para me ajudar, os pastores. Just the deacons and the ushers. If you step into this place, se você veio a este lugar, not knowing who God is, não sabendo quem Deus é. And saying, Pastor, I hear you. E você está falando, pastor, eu estou ouvindo. Every eye closed, every head bowed. Todos os olhos fechados, cabeças encurvadas. If you're saying, Lord, if you're saying, Pastor, se você está falando, pastor, I want to make a change in my life. Eu quero fazer ter mudança em minha vida. If you don't have not known God yet, se você ainda não conheceu Jesus, I want you to raise your hand. Every eye closed. Eu quero que você levante sua mão. And put it back down. Todos os olhos fechados, cabeças encurvadas. If you want to make the vow saying, Lord, I want to accept you as my one and only Savior. Se você quer aceitar Jesus como seu Senhor e Salvador. Why don't you put your hands up and put it back levante down. Levante sua mão onde você estiver. I saw a couple hands going up. I saw a couple hands going up. Eu vi umas mãos levantadas. Brother, if you rose your hand, you that rose your hand, can levante sua mão se você quer aceitar Jesus. I saw a couple hands going up. If you rose your hand, se você levantou sua mão, I want you to come here. Eu quero que você corra para o altar. Leave your seat really fast. I just want to pray for you. Corre para o altar. Eu quero orar por você. The person that rose his hand over here. A pessoa que levantou sua mão aqui. Think the gentleman in the red shirt. Come here, I just want to pray for you, brother. O irmão na camisa vermelha. Guys, look right at me. Understand that the decision you guys are making today. Entenda que a decisão que você está fazendo hoje is the best decision of your é a melhor decisão da sua vida. You're not meant to just stick in that situation you're living in. Você não foi criado para somente ficar nessa situação. But you're meant to come out of it. Você foi criado para sair dessa situação. We're not perfect. Não somos perfeitos. Nobody is. Ninguém é. The only man to walk this world that was perfect was Jesus Christ. A única pessoa que foi perfeita foi Jesus. Okay? So don't put blame on anything that you guys não coloque culpa ou alguma coisa que você fez no passado. This moment today. Abrace esse momento hoje. As a new beginning. Como novo começo. As a new season. Uma nova estação. As your time. É como seu tempo. I want you to pray with me. I want you to do this prayer with me. Father God, forgive me of my sins. Take my life. Make me whole once again. From this moment on, I am a new person. The old is gone. The new has come. Write my name in the book of life. For I'm a new creature in your hand. Make me
want to call all the youth. Come to this altar. Come on, come. Come on, get out of your seat. Come to the altar. Are you ready for what God is going to do? Are you ready for what God is going to do? Are you ready for what God's going to do? You make me brave. You make me brave. You call me out beyond the shore. Put your hands as high as you can, as high as you can. As high as you can. Say, Lord, light me up. Say, Lord, light me up. Shout it out. Say, Lord, light me up. Come on, shout it out. Lord, light me up. Light me up, Lord God. Light me up, oh God. I feel the fire of God. I feel the anointing of God. I feel the fire. It's moving. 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 Receive it wherever you are. Receive it wherever you are right now. Receive right now. Receive right now. Champion of heaven, fighting for all to my God. Rako was so cold. Oh, I see you, God. I see God restoring. I see God renewing. It's a new season. It is a new season. Rako. Come on, come on. Get as close to the altar as you can. As close as you can to the altar. My God. Woo! Hallelujah. Hallelujah. I want you guys to look right at my eyeball. Eu quero que você olhe para mim. The anointing of God is going to hit this place like you've never seen before. Vocês nunca viram. I feel it coming. Eu sinto vindo. I feel it pouring already. Eu sinto vindo. Those who want it. Aqueles que querem. And seize it. Então procurem. And seize it. Aperte, abraça. Will experience something they never experienced before. Do you want to take that? Do you want to receive that? Get the hand of the person right next to you right segura now. Segura a mão da pessoa do seu lado. Come on, as tight as you can. Say, Lord, take me deeper. Come on, shout out, Lord, take me deeper. Come on, say, Lord, take me deeper. Lord, take me deeper. Lord, take me deeper. Take me deep. Come on, receive it right now. Come on, receive the anointing of God wherever you are right now. Come on, cry out. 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 If you want it, begin to cry out.
Oh, you make me brave. You make me brave. Go to heaven right now. Let your hands up as high as you can. As high as you can. Cinco pessoas que querem receber. Come on, leave your, come on. Vem pra cá, cinco pessoas que querem receber. Come on, I want five people. Eu quero come up to this cinco altar. Pessoas, five corram people, pro altar. Come on, come to this altar. Come to this altar. Saia right da here. Sua zona do conforto. Right, tem right cinco here. Pessoas aqui no altar. Five people. Aleluia. Cinco pessoas aqui no altar. Leave your comfort zone. Hallelujah. I want five people right here. Five people that want to make a difference. Five people that want to make a change. Five people that want to stand up for this generation. Hallelujah. Hallelujah. Where are the youth leaders? Leaders, leaders. Come on, come to this altar, youth leaders. We'll cry. Come on. Be glorified. Be lifted up. Come. Be lifted high above.
5 pessoas. 5 more people. Come cinco on. Pessoas. Leave your seat right now. Que quer mudar a sua vida. 5 pessoas. Corre, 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 corre. Church, lift your hands towards them. Come on, church, lift your hands.
show me your glory. Yes, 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 yes. Show me your glory. Show me, show me, Lord. Show me, God. Show me your glory. Oh, Lord. Show me your heart. Show me your ways. Show me your glory. Show me your heart. Show me your ways. Show me your glory. Glory, glory,
Let your spirit overwhelm me. Let your presence overtake my heart. I want to know you. Let your spirit overwhelm me. Let your presence overtake. Come on, just worship. Come on, worship Him in this house. We give you glory, God. We give you praise. We thank you, Lord Jesus, for your presence. We thank you, God, for your mercy. We thank you for your grace. We thank you for your glory, God. We thank you for showing up in this place, oh God. We thank you for your presence, oh God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, God. We give you praise. We give you praise. Yeah. And keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest on your embrace. For I am yours, and you are mine. Oh, I see God restoring lives. I see God renewing. Just the church. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander. My faith will be made stronger in the presence of my Savior. Without borders, let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever walk.
Senhor, eu quero te agradecer por tudo que o Senhor tem feito neste congresso. During this conference. Eu te agradeço por essas crianças que estão aqui envolvidas. I thank you for the children that are here, Lord. Toma o coração delas, Senhor. Touch their hearts, Lord. Eu te louvo por essas crianças. I love porque eles também desejam o altar. Because they have the want to be here on your altar. Eles desejam estar no altar. They want to be here on the altar. Eles estão olhando para os adolescentes. They're looking at the teens. E eles estão olhando para os jovens. They're looking at the youth. E eles disseram do coração deles. And in their hearts they said, nós também queremos subir para o altar. We also want to be on the altar. Eu estou vendo vocês no altar. I see you on the altar. Nós também queremos subir ao altar. Be on the altar. Sabe o que isso está dizendo, you know, adolescentes? Teens, jovens, youth, as crianças estão olhando para vocês. The children are looking at you. As crianças estão observando vocês. The children are observing you. E aonde vocês subirem? And wherever you will go. O caminho que vocês tomarem. The paths that you will take. As nossas crianças querem tomar. Our children want to take the same decisions. Eu te dou uma palavra mais uma vez nessa noite. And I want to give you another word tonight. Jovens. Youth, adolescentes, desejam o altar. Desire the altar. Desejam o altar. Desire the altar. Para que as crianças, so that the children, que estão te observando, that are watching you, desejem o altar também. Will desire the altar as well. Eu quero que vocês me olhem um instantinho. And I want you to look at jovem, me. Jovem, vira para mim. Youth, teens, adolescente. Look at me. Agora olha aqui para a ponta do meu dedo. Olha aqui. Olha aqui. Essa mamão aqui. Look at my hands. Dá uma olhada aqui. Olha para as crianças. Look at these kids right here. Sabe o que o Senhor está falando comigo? You know what God is telling me. Dá uma olhada para eles. Look at them. Eles estão tudo olhando para vocês. They're all looking at you. O caminho que vocês tomarem. The path that you will take. É o caminho que elas vão tomar. It's the path that they will take. Aonde vocês subirem. Wherever you will go. Elas vão querer subir. They want to go there as well. E quando elas viram você subir no altar. And when they saw you going up. Eles subiram também para o altar. They went up as well to the altar. Cuidado, jovem. Be careful, youth. Cuidado, adolescente. Be careful, teen. Porque o caminho que vocês vão tomar. Because the path that you take. As crianças estão olhando e querem tomar também. Those children are looking. They want to vocês take the same são path. Exemplo. You have to be an example. Para a geração deles. You're an example for their vocês generation. Vocês são exemplo. You are the example. Para a geração deles. For their generation. Por isso eu quero que vocês estendam a mão abençoada. That's why agora. I want you to bless them abençoa right now. Eles. Extend your hands and bless abençoa them. Eles. Bless them. Porque essas são as próximas gerações. Because this will be the next a geração generation. De adolescentes. The generation of teens. E a geração da juventude. And the, orem and por the eles. Well. Orem pray por eles. Them. Pray for them. Orem por eles. Pray estenda for them. A mão para eles. Extend your hands towards them. Estenda a mão para eles. Your hands towards them. Abençoa bless eles. Jovem. Bless them. Adolescentes do altar. Upon the altar. Abençoa bless them. Eles. Bless them. Nós abençoamos essa próxima geração, we Senhor. Bless this next generation, a geração Lord. De hoje. The generation of a geração today. Dos adolescentes the generation de hoje. Of the teens. A geração dos jovens de hoje. The generation of the está abençoando youth. A próxima geração. The next generation. Está abençoando is a próxima geração. The next generation. Que eles sejam melhores do que nós. That they can be better que eles than sejam us. Melhores do that que nós. Be than us. Que eles sejam mais cheios that do Espírito. More filled with your spirit. Nós abençoamos. We bless.
E nós, a geração do adulto, abençoamos vocês, jovens, adolescentes. Estenda a mão agora aqui, os adultos, para os jovens e adolescentes. Estenda a tua mão, estenda a tua mão, estenda a tua mão, estenda a tua mão. Nós abençoamos essa juventude. Nós abençoamos esta adolescente. Os adolescentes da tua casa, enche. Que eles possam reconhecer que é time to wake up. É hora de se levantar. É hora de se levantar e servir ao Senhor. Agora, Pai, nós o abençoamos e te pedimos. Obrigado por esses três dias. Amanhã, Senhor amado, às 6 horas, estaremos de volta aqui novamente com o pastor Abner Silva, fazendo o encerramento deste congresso. Deus, traga todos os jovens, todos os adolescentes, e que eles possam trazer alguém. Liga para alguém, chama alguém, Ajuda alguém a acordar. Senhor, leva-nos em paz e segurança. Lord, take us in peace e dá-nos uma noite de paz. Give us a remoendo dentro de nós. And give us in a our tua hearts. Palavra. And your words. Muito obrigado. Our hearts. Thank you, Lord. E a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Of our Lord and Savior Jesus Christ. O amor de Deus. The love of God. E a comunhão do Espírito Santo. Of the Holy Spirit. Seja com a juventude. Can be upon this, os adolescentes. The youth, the teens, as crianças. The children. Papai. The fathers, mamãe, the mothers, que a tua presença esteja com todos aqueles que esperam a sua vinda. Assim eu os abençoo no coming. Nome de Jesus. Quantos dizem amém? Dê um aplauso ao Senhor. Queridos, temos uma cantina maravilhosa. We have a cantina in the back.